Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Oi, turminha! Tudo bem com vocês? E é nesse clima julino que nós vamos fazer nossa atividade de hoje. A tia Thaís mandou uma folhinha para vocês em branco, só escrito assim, ó, faça uma fogueira. Enviei para vocês também jornal, uma tinta vermelha e amarela e uns palitinhos. Só toma cuidado que a tia Thaís mandou 2 tipos de palitinhos. Esses aqui, ó, que é meio arredondadinho em cima e um que é quadradinho em cima. Vocês vão usar esse aqui, arredondado. O que vocês vão fazer? Uma fogueira na folha. Então, vocês vão usar a criatividade de vocês, vão usar os palitinhos, amassar o jornal para fazer o fogo e aí pintar. Se vocês misturarem essas duas cores, vai dar uma cor diferente. Que cor será que vai aparecer? Então, use a criatividade, se divirta, faça uma fogueira bem bonita, bem grandona nessa folha. E não esqueça de tirar a fotinha e mandar pra tia Thaís, tá bom?